Boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo para a Androlover TV, em que hoje nós estamos novamente com um vídeo de Cronos, maltinha. Yeah! Vocês já sabiam o que eu ia trazer? Vou trazer aqui um blister, sim, maltinha, 10 jaquetas, não trouxe o pack económico, era para trazer, porque até o momento ainda não encontrei na minha zona, ok? Ainda não há nenhum nenhum pack económico. E que eu gostava imenso de trazer, ok, maltinha? Mas lá já abri este blister, estamos aqui a perder tempo para quê? Já sabem, maltinha, siga. Não esqueçam de deixar like no outro vídeo, deixar like neste vídeo para sair mais vídeos da série do treinador de Guimarães, ok, maltinha? Conto com todo o vosso apoio, bora lá, vocês já sabem, siga, siga. Vamos nessa, malta. Bora lá, malta, já abrimos aqui o nosso blister, estava aqui com um bocadinho de dificuldade, já nem me lembrava como é que se abriam um blister, ok? Não me lembrava, a sério, porque antigamente era sempre daqueles plásticos, agora é destes assim de papelão, ainda bem, né? Temos que cada vez utilizar menos plástico e é bom esta parte da Panini. Vamos contar 6, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sim senhora. Vamos meter aqui 5 de lado, vamos fazer um V1, ok? Vamos meter aqui 5 de lado... 4, 5, 5. Bom, maltinha, aqui vai estar as 5 saquetas. Vamos fazer qual é que vai ser a melhor abertura desta metade deste blister, ok? Espero trazer o pack económico, que fica muito mais barato, porque tipo, tu por mais 1,95€ trazes o dobro das saquetas e o dobro dos cromos. E vamos analisar o pack. Vamos analisar o blister, a ver se também vale a pena, se vai ajudar alguma coisa nesta coleção. Vocês já viram o primeiro vídeo. E bora lá, maltinha, vamos lá. Vamos começar aqui por abrir pelo lado esquerdo. Já sabem como é que é. Não esqueçam de deixarem aquele mega likezão, se inscrevam no canal quem ainda não é inscrito. Não se esqueçam de tentar bater aqui os 12 likezinhos para tentar lançar o mais rápido possível a série de futebol, ok? Temos já a Bubaca. Espera, isto não é a Bubaca. A Bushabaca. A Bushabaca do Vitória Guimarães. A Bushabaca. Ok, aqui, primeira saquetinha. Gustavo Assunção, repetido. Bracali, repetido. Do Vitória do Boa Vista. André Mesquita aqui do Santa Clara. E pá, e dois do Boa Vista, que temos aqui Angel Gomes, grande jogador, acho que também é retido, e Ricardo Mangas. Vamos meter assim os do Boa Vista e agora vamos fazer aqui competição com esta saqueta, um V1. Estamos a abrir aqui e a mostrar os cromos e a fazer um V1, e eu vou dizer qual é que é a minha opinião, o que é que vocês digam aí, qual é que é a saqueta que ganha, se é do lado direito ou se é do lado esquerdo. Nesta primeira saqueta temos, epá, o Wellington do Portimonense, o Rafa do Benfica, o Lukovic do Famalicão, Pedro Amador do Moreirense, Samuel Guarda-Redes do Portimonense e Fracarde. Claramente, maltinha, posso-vos dizer que esta saqueta aqui do Rafa venceu, ok? 1-0, lado direito 1, lado esquerdo 0. Segunda saqueta aqui, lado esquerdo. Vamos lá começar outra vez, novamente. Aqui agora, Trevisan, novamente repetido. Tudo o Famalicão está a ser repetido. Vou meter aqui para não confundir. Lucas Cale do Nacional. Tomás Ribeiro do Bessal. Javi Garcia voltou ao futebol português, aqui do nosso amigo Bobista. Boa equipa. Leandrinho do Gil Vicente e do Vitória Guimarães. Silvio, um jogador que eu quero vender na série. GG. Bora lá, vamos aqui. A segunda aqui do lado direito. Falcão. Temos aqui Falcão do Farense. Abubaca. Repetido, primeiro repetido neste blister. Espetáculo. Nelson Monte do Rio Ave. Alex Teles, que já não está no Futebol Clube Porto, mas é um grande jogador e é pena que ele está com Covid-19. Ih, mano, esta carta, este lado está a dar uma surra. Mbemba e Mbappé, uma grande dupla. Mbemba que... Ah, Mbappé. Desculpem, malta. Pepe, Mbappé. Mbemba e Mbappé. Pois, faz sentido, né? Pepe, uma dupla fantástica no Futebol Clube de Porto, e ele tem crescido imenso aqui, Mbemba tem mesmo. E Lucas Áfrico do Marítimo. Claramente esta segunda saqueta venceu, malta. Lado direito 2, lado esquerdo 0, malta. Lado esquerdo 0. Isto é a minha opinião, a vossa vocês digam aí a vossa, ok, maltinha? Voltar aqui abrindo o lado esquerdo, a terceira saqueta. Vamos ver se eles vão conseguir dar a volta. Temos agora Ferraresi, eu digo sempre mal o nome, mas eu gosto do jogador, do
do Moreirense, ele jogou no Futebol Clube Porto B, gosto dele. Tiago Tomás, grande jogador do Sporting, grande jovem promessa. Léo Vieira, acho que volta, salvo erro, ao futebol português, guarda-redes Guaba. Não sei se é este Léo, é que houve um Léo, ou o Léo do Boa Vista, ou este que voltou ao futebol português. João Pedro do Tondela. Fran Sérgio e Castro, André Castro, que volta também ao futebol português. E Niasse do Tondela, que não começou da melhor maneira a época no Tondela. Não, senhora, o Niasse, lá aquilo no Tondela tinha estado complicado, até ele, acho que ele até já foi para o banco. Já não é assim tão titularíssimo. Pedro Amaral, já me calhou, não já? É nesta abertura, não sei. Depois no final vou fazer a contagem e vou-vos dizer os repetidos, ok? Rochinha do Guimarães, Jaquité do Tondela, Jorge Fernandes, do defesa central do Boa Vista, e temos dois símbolos, do Sporting e do Boa Vista. Do Boa Vista não, aqui é do Guimarães, desculpa. Eu estava a ver, era o símbolo. Sporting e Boa Vista, mais dois símbolos. Pá, não vou contar os símbolos, vou contar apenas os jogadores, e esta saqueta do lado direito ganhou, claramente. Okay? André Castro, apesar de ter aqui Jorge Fernandes, gostar imenso do jogo de Jorge Fernandes, grande defesa central, muita gente não mete fé, mas tem aqui a dupla do Braga, Léo Jardim também, que é um grande guarda-redes, e Tiago Tomás, uma grande jovem promessa, ok? Vamos agora começar aqui no lado direito, está 2-1 para o lado direito. Vamos aqui, Vieto, o craque que já saiu do Sporting, Eliton do Portimonense, Alves Morati do Braga, mais outro jogador do Braga, André Horta, que também por acaso já tenho. Coates do Sporting. E mais um símbolo. Esta vez feita do Marítimo. Ai, estou a ver que este lado... Opa, tem que ter uma saqueta muito boa. Tem que ter uma saqueta muito boa, malta. Tem que ter mesmo uma saqueta muito boa. Este lado vai ganhar. Bessado, Tomás Ribeiro novamente. Incrível. Ricardo Horta, bom jogador do Braga, gosto imenso. Walterson do Famalicão. Renan Santos do Marítimo. André Almeida e Wink do Marítimo. Pá, maltinha. Pá, Coates, André Horta, Alves Morati e Vieto. É de direito, malta. 3-1. Basicamente o direito já ganhou, né? 3-1. O direito já ganhou. Vamos para a última remessa. Vamos lá ver se o esquerdo não vai dar. Olha, isto é incrível, mano. Um blister, que é um balúrdio, vem tantos repetidos, mano. Um blister que é 8€. Pá, o pack económico deve vir com 50 repetidas, mano. É incrível, mano. Léo Vieira, Panini. Ai, mano. Patrick Fernandes, do Farense. Pedro Nuno, do Moreirense. Isto é incrível, mano. Marcos Edwards, grande jogador, gosto imenso, do Vitória Guimarães. Salvador Agra, do Tondela, que voltou ao Campeonato Português, ele. E Alex Pinto, do Farense. Última saqueta. Isto desmotiva imenso, malta. Vocês nem sabem, malta. Tantos repetidos. Júlio Romão, do Santa Clara. Carlos Vinícius, do Benfica, que já nem se encontra. Bruno Varela, do Vitória de Guimarães. No Benfica não foi assim tão feliz. No Ajax mal foi utilizado. Vamos ver se no Guimarães vai ter a sua grande oportunidade de recompor a sua carreira. Lourenço, do Gil Vicente, repetido. Já tenho o símbolo do Futebol Clube do Porto. Estou com imensos repetidos, malta. Imensos. E Lucas Piazon, do Rio Ave. Do Rio Ave. Vá, é esta a saqueta. Vou ver, vou ponderar. Marco Edwards. Opa, gosto imenso do Marco Edwards. É um grande jogador. E para mim... Pá, tem aqui o Bruno Barella, um bom guarda-redes. Luca Piazon, também grande jogador. Carlos Vinícius. Mas eu vou mesmo para o Marco Edwards. Acho que ele merece o reconhecimento, que ele é um grande jogador. Malta, vamos ver quantos repetidos é que houve nesta saqueta. E depois já vos digo, nesta saqueta, neste lista. Maltinha, já fiz a contagem. Neste próprio blister, de 10 saquetas, 60 cromos, vieram 1, 2, 3, 4. 4 cromos repetidos. E vocês vão dizer, 4 cromos não é nada, em 60. Malta, pensem. Temos estes 4 cromos nestas saquetas repetidos.
Eu vou aqui ver dentro dos que tenho colado e vou tirar mais 6. Malta, por amor de Deus, pá, Nini, né? Ao menos não metiam repetidos no blister, podíamos ter repetidos aqui. Pronto, vá que não vá. Agora ter tantos repetidos no próprio blister, pá, é estranho, mano. É estranho, pá, Nini, acho que isso não faz sentido nenhum, malta. É só o que eu acho, né? Mas pronto, é a cena da Panini. Pronto, tivemos 4 repetidos. Já estou a ver aqui alguns que eu já tenho e vou ter repetidos. O André Horta, mais Gustavo Assunção, e está aqui repetido também. René Santos, tantos, malta. Está aqui imenso. O símbolo do Futebol Clube do Porto. Opa, é isso. Pedro Nuno ou Pedro Amador, um deles já tenho. Já quitei, acho que também já tenho. Olha, pronto. Mal vão, maltinha. Pode ser que depois, quando abrir o pack económico, seja melhor. Foi este o vídeo. Não esqueçam de deixar o likezinho. Já sabem, aquele mega likezão. Se inscrevam no canal, assistindo as todas as coisas, já sabem. Beijo na próxima, fiquem bem e fui!